nome é Arthur e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a minha coleção de mangás atualizada do ano de 2022. Então, sem mais delongas, e bora lá para o vídeo de hoje. Bem, pessoal, vocês vão perceber que comparada ao meu vídeo de coleção do ano passado, não mudou muita coisa aqui, a diferença é que agora eu tenho menos mangás do que antes. Claro que eu adicionei mais alguns mangás à coleção, mas a verdade é que eu vendi vários dos meus mangás durante o ano passado. Para quem não sabe, eu tenho uma loja lá na Shopee, onde eu vendo alguns dos meus mangás, livros, gibis usados. Então, se vocês quiserem dar uma conferida, o link da loja estará aí embaixo na descrição. Então, sem mais enrolação, vamos logo ao que interessa, que é mostrar os mangás para vocês. Bem, pessoal, iniciando então com os mangás que ficam aqui na prateleira de baixo. Tenho aqui esta revista chamada Clube, que foi uma das primeiras coisas relacionadas ao anime que eu acabei adquirindo. E nessa edição em específico, eles falam sobre os 15 anos do Pokémon aqui no Brasil. Vagabond Volume 3, da editora Conrad. Essa edição aqui é muito bonita. Ela vem com essa sobrecapa preta e aqui por baixo ele vem com essa ilustração. O tamanho dele também é bem maior do que os mangás convencionais. O papel e tudo mais, acho que ficou muito bonito aqui nessa edição. Eu acabei encontrando ele na leitura. Eu paguei aqui, ó, 10 reais nele na época. Então, sem dúvidas, foi um baita achado. Prosseguindo, eu tenho a coleção completa do mangá One Ink Friends. Inclusive, eu acabei também assistindo o anime desta obra aqui. Não é o meu mangá favorito, mas é bom pra passar o tempo. A colorização das capas aqui desse mangá são muito bonitas, simulando esse estilo mais aquarela. Prosseguindo, eu tenho a minha coleção incompleta, infelizmente, aí de Death Note, do volume 1 ao 8. Esse daqui também foi um baita achado, eu encontrei ele numa banca, que fica no mercadão aqui da cidade onde eu moro, e cada volume desse custou apenas 5 reais. Para completar a coleção, eu pretendo adquirir as versões Black Edition, né, que a editora JBC acabou de relançar. Então, para completar, eu teria que comprar somente as duas últimas edições da versão Black Edition, né, que compila aí dois volumes em um só. Eu gosto muito das capas dessa primeira versão. Prosseguindo para os mangás dessa pilha, iniciando aqui com Hamamei, que é um mangá da mesma escritora de Inuyasha. Esse é o volume 6, é um mangá puxado mais para comédia realmente, ele não tem tanta ação ou coisas do tipo. Tenho a minha coleção incompleta também de Aliança dos Cavaleiros, é uma coleção completa em 11 volumes. E eu tenho aqui o volume 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aí pula pro 9 e pula pro volume 11. Esse é um mangá shoujo, que eu gosto bastante, mas acontece que eu li ele já faz muito tempo, então eu precisaria reler, mas eu estou esperando aí completar a coleção. Inclusive, se você sabe de alguma loja, de algum sebo que está vendendo de forma virtual, os volumes que estão faltando aqui, diga aí pra mim embaixo nos comentários, tá? Que eu tô comprando esses volumes, tá bom? E até que enfim, outra coleção completa aqui, temos Dawn, que é o mangá da editora Nova Sampa, completo em 6 volumes. Eu particularmente gosto muito dessa obra, eu acho que a escritora consegue equilibrar muito bem os momentos de tensão com momentos mais leves aqui dentro também. E é uma obra shoujo, né? Uma obra shoujo aí que foge um pouco dos padrões daquele mangá que se passa só no colégio, cotidiano. Não, essa é uma obra que tem bastante ação, mexe com algumas coisas um pouco sobrenaturais também. Enfim, é um mangá que eu já li há muito tempo, mas que com certeza eu vou reler ele algum dia. Temos esse one shot também da editora Nova Sampa, intitulado De Tarareba, Contos do Passado e Futuro. Eu também já li ele há muito tempo, não me lembro mais de quase nada da história, mas na época eu lembro de ter achado o mangá mediano. E por fim aqui deste nicho, temos a coleção completa de Variante, que também é um mangá aí da editora Nova Sampa. É um mangá mais puxado pro suspense, ele tem alguns momentos meio gore também. Bem, prosseguindo aqui para o próximo nicho, esse vocês conseguem ver uma parte dele
em alguns vídeos do canal, porque ele aparece no cenário. Beastars Volume 1 é uma coleção que eu acabei não dando continuidade, no entanto, eu já assisti todos os episódios do anime e é uma história que eu gosto bastante. Kimba, o Leão Branco, do Osamu Tezuka. Eu só tenho o volume 1, é uma coleção completa em 3 edições, eu quero comprar os outros dois volumes para lê-los e reler também essa primeira edição para fazer um vídeo aqui no canal. É uma vontade que eu tenho, né, de fazer resenha de pelo menos uma obra aí do Osamu Tezuka aqui no canal. Ele com certeza merece essa atenção, até porque ele é considerado aí o pai do rei dos mangás. O Cão que Guarda as Estrelas, que é um one-shot. Gosto demais dessa história, é um mangá bem emocionante. Temos também aqui Innocent, que é um mangá que se passa aí na Revolução Francesa. Eu comentei um pouco sobre ele no vídeo em que eu falo sobre Rosa de Versalhes. Esse vídeo foi postado no ano passado aqui no canal. Eu vou deixar o link aí nos cards. Então aqui eu tenho o volume 4, o volume 2 e a primeira edição. Tenho esse one shot da mesma escritora de Marmalade Boy, que é uma coleção que eu tinha, mas eu acabei vendendo. Inclusive esse mangá havia aparecido no vídeo de coleção do ano passado. Eu comentei sobre Marmalade Boy em um vídeo aqui no canal onde eu falo também sobre Evangelion. E até hoje eu não li esta obra aqui. Eu não tenho a mínima vontade de ler este mangá chamado PXP, que é um one shot, mas eu mantenho ele aqui na coleção porque eu acredito que um dia sim eu vá ler esta obra aqui. Bom, prosseguindo aqui eu tenho este calendário do mangá MAU da Panini, que veio de brinde na edição de número 4 do mangá. Um mangá que eu já recomendei em diversas listas aqui do canal é o Só Você Pode Ouvir, que é um one shot também. Tenho a coleção completa de Orange, do volume 1 ao 6. Infelizmente é uma coleção que está em falta, então tomara aí que a editora JBC relance, porque é um mangá muito bom, é um dos melhores shoujos aí que eu já li. E por falar em shoujo, eu deixo aqui a pergunta para vocês se vocês estariam interessados em ver um vídeo aqui no canal de lista de mangás shoujos que eu recomendo. Tenho esse mangá aqui do Dalai Lama, uma biografia em mangá. Yokai Watch, volume 1. Slam Dunk, volume 1, e Golden Kamuy, volume 1. Prosseguindo aqui, eu tenho a minha coleção incompleta de Nisekoi, eu tenho volume 1, 4, 6, 8, 9, 16, 17, 19, 24 e o volume final, que é o volume 25. Aqui em cima, para enfeitar, eu deixo esse boneco do Bimo, que era um brinquedo aí do McDonald's. Nisekoi é uma obra que eu gostei demais de acompanhar. Eu acompanhei o anime também, na época eu fiquei viciado neste mangá e anime também, no geral. Logo abaixo eu tenho a minha coleção completa de Your Name e também tenho a minha coleção completa com os 3 volumes de Anohana. Prosseguindo, temos esse nicho aqui que vocês com certeza veem nos vídeos aqui do canal. Eu tenho essa action figure aqui do Naruto e logo abaixo eu tenho a minha coleção completa de Happiness. São os 10 volumes aqui, é um mangá que eu gosto demais. E logo abaixo tem o volume 1 de Azumanga Daioh. Aqui para enfeitar eu tenho esse boneco do Pikachu. E esse quadro de vidro do Yusuke, que eu acabei comprando aí de uma amiga. Tem alguns volumes de Naruto, da versão Gold eu tenho as edições de número 4, 5, 6. Tem o volume 9 da versão Pocket, aí volta para a versão Gold, o volume 17. 39, 40, aí volta para a versão Pocket de número 52, 64 e por fim eu tenho o volume 72 da versão original. De enfeite aqui eu também deixo essa câmera. Prosseguindo, eu tenho aqui o volume 1 de Arakawa Under the Bridge. O volume 1 de Witches, que é uma coletânea aí de vários contos relacionados a bruxas. Tenho duas edições da versão meio tanco de Inuyasha, agora a JBC está relançando em formato de colecionador. Então aqui eu tenho o volume 1 e o volume 59. E ao lado eu também tenho esses dois outros mangás meio tanco, um deles é A Princesa e o Cavaleiro e o outro é Gundam Wing. Bom, prosseguindo, agora vamos para este outro nicho. Aqui eu tenho esse chaveiro almofadado aqui do mangá Seraph of the End. Bom, iniciando aqui com os 3 volumes de A Voz do Silêncio, que é uma obra que eu gosto demais. Toda vez que eu assisto o filme, eu fico emocionado porque é uma história muito bonita realmente. Infelizmente, eu não tenho essa coleção completa por enquanto. Solanin, volume 1, do Inio Asano, é uma obra completa em 2 edições. É um mangá que eu gostei, mas tenho algumas ressalvas em relação a ele. Outro mangá da LPM Pocket, temos Aventuras de Menino,
que é um mangá que eu li há tanto tempo atrás que eu já não me lembro de nenhuma das histórias que tem aqui dentro. É uma obra que eu quero muito reler e talvez fazer vídeo aqui para o canal. E Fim de Verão, que é uma coletânea de contos, que eu não sei se tem ou não vídeo aqui para o canal, mas se não tiver, eu vou providenciar um, eu vou reler esta obra aqui e faço um vídeo para vocês. Ela e o Seu Gato, que é um one shot do Makoto Shinkai. Outra obra aqui do Makoto Shinkai, que também é um one shot, é o Jardim das Palavras, que tem adaptação para longa-metragem. Não é a minha história favorita dele, mas é um mangá muito bom. Gate 7, volume 1, mangá da Clamp. Coleção completa da versão original de Madoka Mágica, porque essa é uma obra que tem trilhares de spin-offs, é uma obra que também gosto demais e surpreende muito ao leitor. Boa Noite Pum Pum, volume 1. Aqui eu tenho a coleção completa de Rosa de Versalhes, que é um mangá que foi publicado em formato big aqui no Brasil, e é um dos meus mangás favoritos, fácil top 5 aí. Então aqui tem o volume 5, o volume 4, o volume 3, 2 e 1. Tenho a coleção até então completa de Turma da Mônica Geração 12, em 6 edições. Infelizmente, parece que é um mangá que não vai ter continuidade. Como enfeite, eu também uso essa caneca aqui, que eu comprei no bairro da Liberdade. E aqui eu guardo algumas light novels, Morte, Toradora e Shakugan no Shana. O No Ordinary Life, que é um mangá da editora Savannah, que é uma editora que publicou, se eu não me engano, só duas obras aqui e não encerrou nenhuma delas. Mas é um mangá que tem um formato muito bonito. Vitamin, que é um one shot que fala sobre bullying. Outro one shot, The Gods Lie. The Wearing Eve, que é um josei que conta com uma coletânea de contos. É uma obra que eu quero reler logo logo e fazer um vídeo aqui para o canal também. Prosseguindo, temos Hawk, que também tem uma adaptação para longa-metragem. Kimi ni Todoke, volume 8. E um dos meus shoujos favoritos, Lovely Complex, volume 1, 11 e 16. E o volume 17, que é o que fecha a coleção. Aqui também eu guardo esses dois postais, um é do Death Note e o outro é do Rosa de Versalhes. Bom, vou aproveitar para mostrar para vocês também, já que eu guardo nesse nicho, a minha coleção de Turma da Mônica Jovem, terceira série. Então aqui são os box com o primeiro arco e o box com o segundo arco da revista. Ao lado eu tenho a minha coleção completa de O Otakoi, do volume 1 ao volume 11. Prosseguindo, aqui eu também tenho a coleção completa do mangá Limite, do volume 1 ao 6, que é da mesma mangaka de Vitamin, que foi o mangá que eu mostrei anteriormente aqui neste vídeo. Tem algumas edições de Fullmetal Alchemist, que é um dos meus shonens favoritos. Então aqui tem o volume 1, o volume 2, o volume 3, o volume 4 e o 5. E para finalizar essa parte, eu tenho os quatro volumes de Hunter x Hunter. E nessa parte de cima do nicho, eu guardo alguns enfeites e uma mangá de Guardiões do Louvre, do Jiro Taniguchi. E agora para os mangás que eu guardo dentro do meu guarda-roupa, tenho a coleção de Yu Yu Hakusho, do volume 1 ao volume 18, só falta agora eu adquirir a edição final, que é o volume 19, que é impossível de se encontrar com valor justo. Também tenho essa coleção da editora New Pop, chamada Rollo Fields. My Broken Mariko, que é um mangá one shot recém-lançado pela editora JBC. Teve resenha aqui no canal, depois dei uma conferida, é uma obra que vale muito a pena de se ler. Prosseguindo, tem alguns volumes aqui de Mal, que é um mangá que a editora Panini está lançando recentemente. Então aqui tem o volume 1, o volume 2 e o volume 3. Horimiya, que é uma coleção que eu venho acompanhando, o volume 1 e o volume 2. Também tem resenha aqui no canal. Terra das Gemas, volume 1, que é um mangá que eu gostei demais de ler. Tem também a coleção completa de Paradise Kiss. O volume 5 está ali na escrivana, que eu vou mostrar daqui a pouco para vocês. É um mangá que eu estou gostando bastante de acompanhar.
É da mesma mangaka de Nana e é um josei em publicação aqui no Brasil, né? Coisa rara de se ver. Antes que eu me esqueça, eu também tenho esse mangá aqui do Jiro Taniguchi, chamado O Homem que Passeia, que se trata de um one shot. E aqui eu deixei separado alguns mangás que eu ainda tenho que ler. Então aqui tem o volume 2 de Terra das Gemas, o volume final de Paradise Kiss, Mao, volume 4, e por fim, Horimiya, volume 3. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, já sabe, deixe seu like, se inscreva-se no canal, comente, compartilhe. Eu vou ficando por aqui. Até uma próxima e tchau!